Então é mais uma vitória fantástica da Red Bull. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Acho que as condições favoreceram o carro hoje. O vento, a temperatura da pista, tudo. Esses carros ganham vida quando os pneus estão na temperatura certa. Então, quanto mais você conseguir manter essa temperatura, melhor sua corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. O carro parecia estar à vontade. Eu estou vendo os pilotos saindo agora. É bom ver a Red Bull disputando vitórias. Ela faz muito pela Fórmula 1. E é mais um troféu que vai para Milton Keynes. Então é hora de ver como este...